muito! Vai, olha lá a florzinha. Cadê? Olha lá, florzinha. Olha lá a florzinha. Cadê? Ai, meu Deus, já foi. Ai, tô caindo. Tudo bom com vocês? Tava no canal da Que Thaís, bom. tá na descrição. São os CDs, como que é? Só os guerreiros. São os gays. Guerreiros que é da. Tá bom, vocês viram. Gente, tá chovendo. A gente tá aqui no guarda-chuva, na chuva, eba. A gente vai... Gente, não dá pra ver, mas sai vento, ó. Da nossa boca, mano. Não dá pra ver, mas sai vento. Gente, tá chovendo muito, olha isso, olha isso. Olha isso. Ó, tem um negócio ali, ó. Ali, que tem meio que um murinho. Pode ser que... Cala a boca, menina. Pode ser que... Ai, menina! É o quê? Os meus que eles vão estar na descrição, tá? Clarinha, vamos lá mostrar a piscina que vira? Ó. E tá. Corre, gente! Fuga! Fuga! Gente, aqui vira uma piscina, mas não tá uma piscina, olha. Vamos ver os poços aqui, dão? Gente, tem pouca. Também choveu, Onde choveu, gente? É uma boa pergunta. Tava com força. Onde choveu, né? Ai, menina. É dia do amigo. Não, ontem foi dia do amigo. Gente, olha que bom, gente. Olha essa poça. Que vontade de pular. Olha. Ai, que gato. Eu também. Tô no meio da poça. Ai, calma aí, gente. Tô mostrando nada aqui, né? Ó, essa doida ali. Deu frio? Gente, olha isso. A gente vai fazer... Ó, gente, vem cá, Maria. Agora é importante. Ó, a gente vai ter que fazer uma meta também. Não tá parecendo nada. Vou ter que... Vem cá. A gente virou a tela, tá? Ó, a gente vai fazer uma meta pra gente fazer foto Tumblr. Então, eu quero uma meta de quanto? A gente tem 49 inscritos. Então, se fazer 50 inscritos, eu quero 50 likes, gente. Porque, mano, quando vai ter 1 milhão no nosso canal, a gente vai... E a gente, sei lá, a gente vai de pijama no mercado? Ou a gente mostra... a gente vai pro Hopi Hari? Ou pro... Ai, Tem no Hopi Hari na festa. No Hopi Hari. Que à noite, depois das 6 horas, todo quarto, eles ficam escuros. Fica tudo muito legal esse terror. Aí a gente vai nesse negócio. Ou a gente vai fazer os dois. A gente vai no mercado de pijama. Acredita? De pijama. Ou a gente pode ficar em 24 horas em algum lugar. Eu queria ficar 24 horas no mercado, sabe por quê? Porque a gente pode pedir permissão e eles deixam. Porque eu já conheço uma menina. Ô, gente, por favor, vai no canal. Vai no canal da Bagaceira, mano, ela é muito da hora, engraçada, doida, maluca. Ela acho que é o sonho dela bater 1 milhão, né? Então vamos realizar o sonho dela, tá, gente? E a Maria tá apoiando a gente. Calma aí, gente, eu vou colocar assim. Isso, tá ótimo. Olha. Gente, tá muito legal fazer isso daqui, fazer isso. Pela primeira vez, a gente vai colocar brincando na chuva. Eba! Você é maluca? Tira daí, menina! Gente, ela colocou tudo aqui, ó. Minha meia tá toda molhada, porque eu tô com uma meia de cada cor. Ai, meu Deus. Gente,
Gente, eu vou comprar pau de céu pra ficar melhor pra gente gravar vídeo. A Fernanda tem pau de céu, ela me emprestou ontem. Ela tá com você? Não. Ah, mas se tivesse seu pau de selfie, a gente podia... Ó, já sei. Ela falou pra mim levar pra casa, mas... Gente, tô precisando de uma poça, agora que eu percebi. Ela falou assim, Carolina, leva pra Ó, a gente vai falar no Dia das Crianças. Eu vou pedir pau de céu pra ficar melhor a gente gravar nossos vlogs e essas coisas. A gente nunca fez vlog, então a gente vai fazer. Tipo, indo pro Sesc, um vlog indo pro Sesc, entendeu? A gente tem que, vocês têm que comentar, assim, sabe? A gente quer bastante inscrito pra gente realizar nossos sonhos. é muito burra. Eu e a Duda entramos com a mesma carteirinha um dia. Verdade, meu, nossa. Mas agora eu tenho carteirinha, então Sesc, se você tá vendo isso, pode ficar tranquila. Agora cada um tem. Mas não foi o Sesc Belenzinho, foi o Sesc Itaquera. Não, cala a boca, Então a gente vai coisar alguma coisa pra... É o Sesc Itaquera, gente, isso mesmo! É o Sesc Fi. É o Sesc Itaquera. Então vamos final. Esse foi o canal. Esse foi o vídeo. Ai! Tem gostado? Embaixo dos Embaixo dos guarda-chuva. A menina, cadê? Essa menina tá... machucou. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like. Metade de like é meta. 10 likes. 10 likes. E um inscrito. Eu quero 100 inscritos. Eu quero mais de 1000 inscritos. Eu quero 100k, sabe, gente? Ai, eu quero 100 inscritos, sabe por quê? Porque eu só quero ganhar a placa. E a placa vai ficar de quem? Vocês se decidem. Então, tchau!